Porque o Raul Carlos Prassidelli foi pro Chelsea. Bem lembrado. E aqui vem Palmeiras. Tabelinha feita. Bola para a área do Lenny. Gol do Palmeiras! Evandro, número 27. Aos 16 minutos do primeiro tempo. Tabelinha bonita do Max com o Lenny. Lenny fez o cruzamento na área. Condição legal para Evandro. Tocou de pé direito e marca. 1 Palmeiras, 0 Marília. Evandro, primeiro gol do Palmeiras no Campeonato Paulista, dentro do Palestra Itália, Wagner Villaron. E uma das opções para você vencer uma defesa que está bem posicionada ali, está congestionando a entrada da área, além das jogadas pelas laterais. Quem subiu foi o Giovani. Rebote do Xavier, bateu pro gol! Torcedor palmeirense que marca a presença do Palestra Itália, Cleiton Xavier, artilheiro do Palmeiras. Cruzamento da direita, Giovani cortou, mas jogou do pé do artilheiro palmeirense. Cleiton Xavier escolheu o canto, caprichou, tocou e a bola entrou. 2 Palmeiras, com soco do Palmeiras, lançamento para o Keyson, passou por ele, sobrou para o Lele, bateu de pé esquerdo. Rafael Mineiro ajudou Lenny. Lenny de pé esquerdo marca. 1, 2, 3 Palmeiras, 0 Marília. E o torcedor grita o nome: Lenny, Lenny, Lenny. Bom, merecido duas vezes.